sem grana pra comer. E a Dini tá com fome, cara. O que a gente vai fazer? Ele já tá com fome, Dini. Mas também tá comendo por dois. Ah, claro que eu tô com fome, mas é que eu tô com muita fome. Ah, mas eu também tô com fome. Ah, acho que já sei o que eu vou fazer. Tá vendo esse povo andando na rua aí? Um monte de gente olhando pra gente, não tem? Tem. Quanto que eles vão dar, será, pra gente por esse corpinho? Será que eu vou ganhar uma grana hoje? O que vocês acham que dá um dinheiro? Essa aqui, ó, essa aqui vai. Tá. Olha lá, ó. Olha só a carinha deles, ó. Pô, eles não estão com fome? Olha a carinha. Você não acha que eles merecem um dinheirinho? Eu tô grávida. Então dá um dinheirinho pra nós. Uma moedinha. Qualquer coisa. Por favor. Somos ricos com fome. Ricos banguelos de cabelo amarelo ali, ó. Ó. Nada? Pô, muito obrigado. Nossa, lá, Beck. Esse cara só tem cartão. Cadê a maquininha daí? Tá aqui. Tá aqui. Tem gente escondendo a bolsa já. Tem nada de você aí, ó. Por favor. Por favor. Oh,
Thank you.
muita coisa pra fazer, cara. Não, fica mais um pouco com a gente, não tem que ir embora. Ei, eu percebi que você tava olhando pra Sheila, cara. É, mas ela só olha pra você. Cara, eu posso te ajudar. Como você me ajuda? A Sheila é uma mulher que acredita no amor. Eu acho que é isso que você tem pra dar pra ela, de verdade, amor. Eu tenho fé no amor. Quero que você tenha a sua vida ser crime, doente, escapulido, doente, escapulido, doente.
isso aqui é lixo, rasga isso. Eu não posso, cara. Você não pode aí servir seu país, matar gente inocente, criança e mas aqui mulher. Tá escrito, cara, eu vou ter que ir, cara. Eu tô sendo convocado, não vai ter que você fazer, não cara. Pode ir, cara. Cara, não sei o que fazer, cara. O que tá acontecendo aqui, velho? O que foi, Claude? O Claude foi convocado pra guerra e resolveu ir. Que? Claude, você não pode me deixar aqui sozinha. O que, que a gente pode fazer, Claude? Não tem o que fazer, eu vou ter que ir pro exército. Quê? Eu vou ter que ir, não adianta. Já sei o que a gente pode fazer. Se a gente fizer uma passeata no central. Isso, boa! Vai ser ótimo. Você fala isso por mim? Eu também falei isso por você, Claude. Eu confio muito. Eu já sei o que nós vamos fazer. Na noite de Aquário, vamos queimar nossas cartas. Isso. Queimemos nossas cartas. Conta mesmo, é homem, não é homem coisa nenhuma, não. Ah, mas todo homem é igual mesmo, é tudo igual vassoura. É só você cortar o pau quando tu entrar pra fora. É uma loucura, meu Deus do céu, mas as minhas amigas vão adorar. Ui, eu amo subir em inglês. Ai, que delícia. Ai. Ó, já chegou a lésbica grávida, né? A loucura, tudo bom? Tudo bem. Tudo bom? Oi. Que beleza que vocês tudo são. Bem. Ó, já tá rodando. Eita, que o Robert tá vendo, Jesus Cristo. Olha, o musical do Rei Leão tá aqui também. É uma loucura. Ah, não! Não vai me dizer que a gente tá no meio dos hippies! É, meu Deus! Eu sou Margarete Mead. E esse é meu marido, Robert. Nossa, bem, já tá pelado? Não, é quase Leonardo DiCaprio. Rubens, cala tua boca, tá?
adora falar. Ah, tô feliz. Achei, hoje vai estar bom. Ah, que delícia. Ah, mas vem cá. Tem uma coisa que tá me incomodando. Mas, né? Tá... Não, não sou da Grifinória, não, velho, tá? É uma coisa que tá me incomodando. Mas, né? Tá faltando. E homens? Homens? É, mas... Putz... Eu... É, tá faltando homens. Ah, eu... Né? Eu entendi. Porque eu... Né? Eu entendi. Você quer saber se eu sou gay? Não dei nome nos boi? Olha, Margaret, gay, assim, tipo, muito gay, eu não sou, não. Mas se o Mick Jagger deitasse na minha cama, eu não resistiria, não. E quem recusa? Vai, vem cá! Tanta coisa que tá me incomodando... Tanta coisa que tá me incomodando também, sabe o que que é? Mas por quê? Por quê? Por quê? Porque você tá... Ah, você quer saber porque eu não corto o cabelo? Você quer saber... Por que é que eu sou assim? Cabelo cresce em mim igual o capim. Por que é que eu não cortei? Se quer saber, não sei. Não foi promessa, não, nem provocação. Acho que eu chupei alguma coisa lá atrás. Minha voz até engrossou.
Mas você continua linda. Interessada. Não fala isso não, negão, senão eu fico. Diamante negro. Mas que delícia! Adorei vocês! Afinadíssimos! Ai, meu lésbica! Meu Deus, que beleza vocês! Se eu pudesse, eu transava com todo mundo! Menos com você, Rubens! Menos com você! Isso que transa milhões de mel! Ai, que delícia! Meu Deus do céu! Olha, ai, caiu! Azar! Que delícia! Olha, gente, mas vocês são afinadíssimos! Vocês podiam montar um musical! Acho que não é mesmo? Que delícia! Mas agora eu chegou! Chegou a hora, por quê? Que oração, Rubens? Hora da missa! Hora da. Hora da missa, tô meio doida! Eu tô louca? Tá? Tô doida? Ai, vamos tirar uma foto com a gente! Isso mesmo! Vamos tirar uma foto, eu tinha até esquecido! Vamos tirar uma fotinha! Levanta, não levanta tudo! Ah, no 3x, hein? 1, 2, 3... Pênis! Diferente! Diferente aqui, né? Mas não repete, senão eu fico. Que delícia, vamos embora? Vamos que já deu! Ah! Ai, que delícia, vamos lá. Loira oxigenada, sai! Ai, vizinha, sai! Releão, sai! Ai, que delícia, me deixa um beijo na boca! Ah! Ai, que delícia, mas chegou a hora da gente ir embora! Ah, bem que eu queria ficar. Mas como diz aqueles gostosos, aqueles adolescentes da idade de vocês, vão se fuder. Direitinho demais. Tchau, gente. Tchau. Vai logo, Homer, de caralho. Aí, galera, olha quem tá voltando aí. A cheira. Venham todos ao encontro pela paz.
alterando, falsificando ou destruindo esse documento, poderá pegar multa de até 10 mil dólares! Ou então, pegar até 5 anos de cadeia. Onde eu vou? Qual o caminho? Qual a saída? Qual o porquê? Quem me responde se faz sentido eu não viver? Para onde eu vou, eu sigo as crianças? Onde elas vão? Será que enxergo nos olhos delas se faz sentido ou não viver? Qual o vento? Qual a tempestade? Será que a luz de neon vai dizer? Quantas calçadas? Quantos andaimes? Quantas esquinas vão me perder? Thank you.
aqui, Cláudia. Saudade? Ah. Sheila, eu voltei porque preciso pedir desculpa pra você. Na verdade, pra todos vocês. Principalmente pra você, né? Desculpa aí, cara. Desculpa aí, desculpa aí. Aê, cara. Claro, né, cara? Festinha! Thank you.
Parecia uma alucinação. Sonhou comigo, é Cláudio. Não, Dini, não dessa vez. Mas eu preciso ir dessa vez. Pra onde? Pra onde? Eu tenho que seguir, servir o país. Servir o país, de novo. Não vou sair de novo. Não, Para isso, eu tive um sonho com o Mick Jagger. Ah, Clou, que a gente tá falando sério, cara. Agora o Clou tá indo pra guerra mesmo. Desculpa. Não. Ei, você tem certeza disso dessa vez, cara? Tô merda, eu não queria, cara. Mas eu vou, cara. Se teve uma coisa que essa história me ensinou, cara, é o valor do amor e da amizade. Eu tomei uma decisão, tá? Eu vou no seu lugar. Que? O que você tá falando, velho? Chega. Não se mete, né? Cara, é que você é idiota, cara. O exército não foi feito pra você, cara. Aqui é só a tribo que precisa de você, cara. Eu não tô fazendo isso por mim, não, cara. Você precisa viver esse amor. Você e a Sheila, você e a tribo. Você precisa viver isso, cara. Corta o meu cabelo. Quem cortou esse cabelo, cara? Tem que cortar o cabelo, cara. Para com isso. Nossa, não chora mais, velho. Alguma língua que ninguém tá entendendo? Dá! Eu tô falando com você! Você não sabe, você não sabe quem eu sou, não? Eu pedi pra cortar meu cabelo! Então eu quero que corte! Se ninguém vai cortar, cara! Se ninguém vai cortar, eu mesmo corto! Como assim você vai? Isso aqui é só cabelo! Isso aqui é só roupa! Não importa o cabelo, não importa a roupa, não importa o nome! O importante é o que cada um sente um pelo outro. Hoje eu deixo de me chamar George Berger e passo a me chamar Claude Bukowski. E você passa a chamar George Berger e é o líder da tribo. Eu tô fazendo isso por você, pela Sheila, por mim, por todo mundo. É minha escolha, cara. Quem na escuridão subiu?